E hoje a gente tá aqui em Alto Paraíso para mostrar para vocês a 16ª Corrida Nacional de Jerico. Vamos mostrar tudo nessa matéria. Vem comigo, olha só. E com a volta da mais famosa corrida do estado de Rondônia, a gente não poderia ficar de fora, né? Saímos de Porto Velho no sábado ainda, só para acompanhar a etapa do campeonato noturno de Supercross. O campeonato foi sensacional e ainda teve o diferencial de ser à noite, mas o que mais me surpreendeu foi o competidor Diego Henning, que vem ganhando todas há um bom tempo por aqui, hein? Bom, primeiramente eu quero agradecer o público que vem aqui prestigiar o evento. É um evento maravilhoso, ainda mais noturno, que não tem sol. É muito bom para o público e para os pilotos também, que não é um dia tão desgastante, porque a noite é mais fresca. Então, isso é maravilhoso estar aqui hoje. A Rondônia tem um nível bom de pilotos, está crescendo bastante, e isso é muito bom. E as pistas também, eu acho que está melhorando cada dia mais, e isso é muito bom. É, ajuda o piloto e o público a ver um show melhor, com grande disputa, e isso é bom demais. Chegando no domingo, fomos acompanhar a Corrida Nacional de Jericos, famosa no estado inteiro e no Brasil. Pilotos de vários locais se destacaram e foi algo realmente incrível de ver. No local também estavam várias autoridades que trouxeram emendas e apoiaram a volta desse evento, que diferente do ano passado, esse ano foi muito mais sucesso. E acredito que ano que vem vai ser ainda melhor, hein? Estamos aqui hoje, no domingo à tarde, já com a nossa corrida de Jerico já acontecendo. Foi um desafio muito grande para nós. Principalmente porque ficou 4 anos sem ter a corrida de Jerico. E era um desafio muito grande para a gente voltar a ela, voltar de uma maneira organizada, com qualidade, segurança para as pessoas. Então, ano passado nós fizemos, esse ano a estrutura está bem melhor. E agora a tendência nossa é essa. É ir melhorando as estruturas cada vez mais e dando condições para que a nossa corrida de Jerico seja grande e bem organizada para as famílias poderem participar. Na verdade, a gente fica imensamente feliz aqui em Alto Paraíso. É através dessa festa que mostra Alto Paraíso, não só para o estado de Rondônia, mas para o país inteiro. E principalmente mostrando a cultura local, fomentando o comércio, fazendo muitos hotéis sendo lotados. E é assim que a gente fortalece o nosso estado de Rondônia. No final, até a Sara entrou na brincadeira e foi com a galera correr na lama. Cada dia que passa, eu me apaixono ainda mais por esse estado de Rondônia e essa cultura maravilhosa que só se encontra aqui. Parabéns a todos que fizeram parte e organizaram esse lindo evento. E parabéns ao governo do estado de Rondônia também, que acredita e apoia a cultura e o turismo no estado. É isso aí, pessoal. Até a próxima.